Olá a todos que se juntaram a nós para uma noite com condições ideais para a prática do futebol. Os preparativos para a partida decorreram sem incidentes e a assistência está disposta a contribuir para o espetáculo. Quanto às equipas, vamos lá ver como se comportam ao longo da partida. Primeiro, quero frisar o quão fantástico está este ambiente. A festa genuína que os adeptos de ambas as equipas já fazem nas bancadas recorda-nos que o futebol é um desporto de multidões. O estádio do Dragão, no Porto, tem um ambiente algo diferente do dos seus rivais de Lisboa. E começou o jogo. E sai um passe longo lá para a frente. Jesus Corona. O árbitro assinala a falta. Passe muito perigoso. Sérgio Oliveira. Sem potência no remate. Estava na posição ideal para fazer o golo. Faltou arte no último toque. E o perigo é anulado com esta interseção. Tenta jogar para as costas. Vai tentar o tiro. Golo! É do Porto. O Porto estreia o marcador. Tudo fácil, sem marcação, era só empurrar para dentro da baliza. O passo foi perfeito, descobriu o jogador completamente isolado, foi fácil fazer o golo. E conseguem fazer o golo cedo. Fábio China. E a bola vai para diante. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas os defesas não estavam a dormir. Foi muito feliz esta interseção. O lance parecia perigoso. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Tenta isolar o colega. Tem espaço para centrar. Estuda a melhor maneira de apontar este canto. Estava lá para cortar o perigo. Joga para o flanco. Wilson Manafá mete para trás. Coloca a bola por cima no espaço. O árbitro apita e indica o fora de jogo. Atira lá para a frente. E o defesa vai tratar do assunto. Zainadine. Bola passada muito para a frente.
muita raça neste lance. Zainadine procura distribuir. Jogada totalmente sem sentido. Uma sucessão de passes sem qualquer intencionalidade. Procura alguém mais adiante. Podem lançar o contra-ataque. Sérgio Oliveira ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. O contra-ataque ganha força. Correia procura alguém lá na frente com um passe longo. Pepe. Marega. Procura espaço para tirar o cruzamento. Olha a oportunidade. Jesus Corona joga rasteiro para as costas dos defesas. Consegue colocar em Marega. Vai tentar o cruzamento. Será que vai ser? E o guarda-redes suspira de alívio ao ouvir o apito do árbitro para o fim da primeira parte. E o jogo termina com uma vitória pela margem mínima, com emoção até ao último segundo. Uma boa primeira parte. A vantagem... E vamos ter mais 45 minutos de futebol. Um golo solitário, mas que faz toda a diferença. Penteou bem a bola. Jesus Corona. Sérgio Oliveira. Olha o tiro! Podia ter feito melhor com aquele remate. Mas aproveitou bem o espaço. A defesa não pressionou e ele tentou marcar ainda de longe. Joga para o ataque na ala. Que grande jogo de pés. Tenta abrir uma brecha na defesa. Correia. Mete rápido lá para a frente. Jesus Corona. Recebe a bola e pode criar perigo. Sérgio Oliveira. Bola no espaço. Sérgio Oliveira vai fazer o golo. Empurra para a rede. Já está. E cavam uma diferença de 2 golos no marcador. Remate perfeito. Foi um golo de puro instinto, ou então de grande qualidade. De uma maneira ou de outra, está lá dentro. E isso é o que interessa. Está 2-0. Esta equipa continua a trabalhar muito bem. Conseguiu solidificar o seu sistema de jogo e este segundo golo é um prémio merecido. Passe longo lá para a frente. É uma boa interseção no momento certo. Jesus Corona. Passe muito perigoso. Conseguiu chegar à bola, mas faltaram forças para dar sequência. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Deu tudo o que tinha para chegar à bola e depois já não sobrou nada para o remate. Pedro Pelágio mete mais para a frente. E voltam a deparar-se com a teimosia da defesa. Wilson Manafá.
7! E os adeptos já podem respirar outra vez. São lances que causam ataques de nervos aos treinadores. Não se podem falhar passes destes. E vamos ter mexidas no 11 das duas equipas. Jesus Corona. A bola até parecia mais redonda. Recebe a bola em boa posição e tenta jogar comprido. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Faz uma entrada à margem de lei. Ele parece um tanque com chuteiras. Recebe em boa posição. Olha o remate! Esbanja uma boa oportunidade. A equipa precisa de chegar ao golo, senão a pressão vai começar a sentir-se. E vão fazer mais outra substituição. É uma boa decisão do treinador. Ele percebeu como estava fisicamente o jogador. Cortou aquele passe! Nakajima. Tenta isolar o colega. A bola chegou até ele. Oportunidade para marcar. Pode tentar cruzar daqui. E sai uma bola cruzada para a área. O árbitro apita e este jogo está terminado. É uma vitória inteiramente merecida para esta equipa, que entrou totalmente concentrada e deixou tudo em campo. Saem daqui com a vitória que procuraram. Como foi o jogo, Luís? Já sabíamos que este jogo...